Olá, meu irmão, olá, minha irmã. Sejam todos bem-vindos a este momento Palavra de Vida e Salvação. Hoje, domingo do Senhor, domingo de Páscoa. Jesus Cristo ressuscitou. Com muita alegria, vamos iniciarmos todos juntos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Bendito seja Deus que nos reúne em seu amor para junto ouvirmos o Evangelho de João, capítulo 20, versículos de 1 a 9. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. No primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao túmulo de Jesus bem de madrugada, quando ainda estava escuro, e viu que a pedra tinha sido retirada do túmulo. Então ela saiu correndo e foi encontrar Simão Pedro e o outro discípulo, aquele que Jesus amava, e lhes disse: Tiraram o Senhor do túmulo, e não sabemos onde o colocaram. Saíram então Pedro e o outro discípulo e foram ao túmulo. Os dois corriam juntos, mas o outro discípulo correu mais depressa que Pedro e chegou primeiro ao túmulo. Olhando para dentro, viu as faixas de linho no chão, mas não entrou. Chegou também Simão Pedro, que vinha correndo atrás, e entrou no túmulo. Viu as faixas de linho deitadas no chão e o pano que tinha estado sobre a cabeça de Jesus, não posto com as faixas, mas enrolado num lugar à parte. Então entrou também o outro discípulo que tinha chegado primeiro ao túmulo. Ele viu e acreditou. De fato, eles ainda não tinham compreendido a Escritura, segundo a qual ele devia ressuscitar dos mortos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos, queridas irmãs, neste domingo de Páscoa, hoje celebra o primeiro dia da ressurreição, dia em que somos convidados, a exemplo de Maria Madalena, Pedro e o discípulo amado, a nos dirigirmos ao túmulo e constatarmos que, de fato, Jesus Cristo ressuscitou. Que não fiquemos com os pensamentos, as imagens e os sentimentos da sexta-feira da Paixão, onde nos causa espanto, medo, angústia, mas sim que temos que ter a consciência e a alegria pela ressurreição, pois Ele é a razão da nossa fé, da nossa esperança e da nossa vida cristã. Que possamos, nesse dia de hoje, pedir por todas aquelas famílias, por todas as pessoas que vivenciaram a Quaresma e que agora nós temos o Cristo ressuscitado no meio de nós. Que Ele possa realmente renascer em nosso coração e que tenhamos força e fé para seguirmos firmes a caminhada junto com Ele. Vamos rezar a oração que Ele nos ensinou, pedindo a paz e a união ao mundo inteiro. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Fiquem todos com Deus, um forte abraço, uma feliz Páscoa a todas, uma boa e santa semana. Fiquem em paz e que Deus, Nossa Senhora, sempre nos abençoe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Paz e bem.